São 7 corintianos lá dentro da área. São 4 São Paulinos. Outros 2, um de cada lado, na entrada da grande área. Bateu o Kaká, bola vai lá pra dentro, fica viva. Tem a chance do gol! Pressão, estava apertado, o Corinthians se desdobrava. Numa falta cobrada, lá dentro da grande área, ela vai sobrar. O Souza pega de pé esquerdo, pega firme, pega forte, manda pro fundo do gol. Ela sobrou pro Souza, tá numa fase, jogando bem no meio, chegando bem ao ataque, bateu firme. Indefensável para o Cássio Souza, camisa 5. Relógio vai chegando a 9 minutos. O São Paulo fez 1 a 0 com o Souza. O Corinthians se manda com o Bruno Henrique. Boa bola na esquerda para o Malcolm. O garoto dominou, viu a passagem do Fábio Santos. Olha a chance do gol. Ela passa por Guerreiro. Vou passar de novo para você, né? O Rogério machucado, uma tendinite, não conseguiu se recuperar. Olha a boa chance do Guerreiro, dominou. Não, bateu para o gol. Michael na cara do gol deles. Michael de novo. E chega para tirar Antônio Carlos. O juiz está dando pênalti. O juiz está dando penalidade máxima. Ó, jogada legal, sem impedimento. Ele perde o gol. Ah, o toque de mão do Antônio Carlos, não quando ele salvou. Quando ela rebateu no goleiro, Arnaldo. Foi toque de mão, sim. Não foi lance para cartão vermelho. Foi quando volta do goleiro, ele faz aquele movimento para querer tirar o braço, mas tocou com o braço mesmo e fez o movimento. O juiz esperou um pouco, pensando que a bola fosse entrar no gol. Olha só agora, por esse ano. Ele mexe com o braço e arremessa a bola para dentro do gol. O juiz esperou a bola chegar dentro do gol. Como salvar o gol, ele aí pode dar o pênalti. Pé esquerdo na bola, bateu pro gol! Fábio Santos! Gol do Corinthians! Empata o clássico em Itaquera! Bateu firme, o Denis caiu para a direita, ela entrou no meio do gol, mas o Denis já tinha ido, nenhuma chance. E o Santos, camisa 6. Lá foi 1 a 1. Vem aí o time do Corinthians com o Guerreiro. Botou a bola na frente, vai bater pro gol. Denis pegou, não conseguiu encaixar. Era difícil, claro. 9 foram perdidos. Cobra, falta, Kaká. Chance do Edson. Pro gol. Edson Silva. Gol do São Paulo. Outra falta, outra bola cruzada, outro vacilo da defesa do Corinthians, outra presença sozinha do zagueiro, do jeito que veio foi, pegou de primeira, deu um tapa na bola de pé esquerdo pro fundo do gol, Edson Silva, camisa 21, São Paulo comemora, no finalzinho do primeiro tempo, 45, o São Paulo de novo na frente. Olha aí o time do Corinthians tentando empatar o jogo com o Malcolm! Grande defesa do Denis! É, o Malcolm foi ligeiro, girou do jeito que ela veio, era isso mesmo, era dar uma chicotada na bola depois de amortecer. Ótima defesa do Denis, um tapa na bola com a mão direita, manda para escanteio! Vem o garoto Malcolm, bem também o Denis, vem a cobrança do escanteio. Toque de cabeça do Gil, bola para fora. Quase malabarismo, o Renato Augusto mandou para longe. Cai a bola no pé do Malcolm, pode dar um tapa de primeira. Para colocar em ótima situação o Guerreiro. Olha a chance do gol de empate, botou na frente. O juiz dá pênalti. O juiz dá penalidade máxima para o Corinthians. Entendeu o árbitro que a hora do Guerreiro armar um chute e bater pro gol, ele foi travado ilegalmente. A posição é normal, a posição de
Impedimento não há. E na travada o juiz marca o pênalti e expulsa o Álvaro Pereira. Eu não vi se ele deu um segundo amarelo para o Álvaro ou deu vermelho já direto. Deu vermelho direto. Ele entendeu, Arnaldo, que o Álvaro evitou o gol. Agora você diz, foi pênalti, é para vermelho? Pênalti e para vermelho. Veja, olhem para a bola. Vê se em algum momento ele acerta a bola. O juiz autoriza, Fábio Santos vai para a bola. De novo, Fábio Santos, pé esquerdo na bola. Pro gol! Fábio Santos, gol do Corinthians. Bate o pênalti firme, agora ele escolheu um canto, no outro foi no meio. E o Denis acertou, e o Denis por pouco não conseguiu desviar. O Fábio Santos bateu firme, bateu forte, bateu pro fundo do gol. O Corinthians empata o jogo. Ficou cercado, mas achou bem o Danilo, pode até bater pro gol. Preferiu a abertura, Dan. Recebeu o Guerreiro, outra vez com o Danilo. Que passe pro Guerreiro! Gol! Guerreiro! Gol do Corinthians! E nunca o pessoal do Corinthians vai gostar tanto do Paulo César, do Luiz Flávio não ter olhado e do Mano ter mudado a alteração. Olha que passe do Danilo, espetacular. Olha, normalmente a gente fala golaço pela jogada, pelo chute, pelo drible, pelo passe do Danilo, um golaço do Corinthians aqui na arena. Dá uma olhada na precisão. E aí o Guerreiro só dominou e mandou pro fundo do gol. 3-2, o Corinthians foi para cima, aproveitou a empolgação, o jogador a menos do São Paulo. A bola do Edson Silva foi ruim, deixou o Alves em situação complicada, e aí o Guerreiro fica dando volta para lá, para cá. Deu um grande passe para o Wendel olhou para a área, fez o cruzamento, o próprio chegou batendo o Luciano e ela vai para fora. Que jogada do Guerreiro, hein? Que jogada do Guerreiro, abusado, habilidoso. E o Luciano chutou, a bola passou perto. Globo, a gente se liga em você.